Por que tanta garça, que tanto peixe no mar? Só parece azul tchugaça quando vem de Portugal. Só parece azul tchugaça quando vem de Portugal. Vamos conhecer um santuário da Água Doce no sul da Bahia e um povo cuja história está profundamente relacionada com este ambiente. Descrita nos primeiros mapas do Brasil, a Lagoa Encantada, localizada no litoral norte de Ilhéus, é um patrimônio natural extraordinário, ainda pouco conhecido. O rio Almada faz a ligação da lagoa com o mar, acompanhando ecossistemas que vão da Mata Atlântica à Restinga e os manguezais na enseada. Protegida por decretos estadual e municipal, a Área de Proteção Ambiental Lagoa Encantada abrange 11.800 hectares e integra 9 vilas e povoados com a população de aproximadamente 10 mil habitantes. A agricultura e a pesca são as atividades econômicas tradicionais, mas o turismo, associado à conservação do meio ambiente, é uma atividade que traz novas perspectivas para as comunidades. A partir de agora, vamos seguir o roteiro do projeto Descobrindo a Natureza, uma viagem inesquecível pelas terras e águas da APA Lagoa Encantada. Educação ambiental e comunicação norteiam as ações do projeto junto às comunidades e aos visitantes. Dentro do processo de resgate, de colocar em evidência a cultura local, nós temos alguns elementos, alguns veículos de comunicação para colocar isso em evidência. O jornal Encanto da Lagoa, o programa de rádio Encanto da Lagoa, temos cartilhas ambientais, temos folders, temos folheteria diversa. Então o jornal ele tem a função, o jornal para a comunidade tem a função de ser porta-voz, de ser vamos dizer assim, o veículo transmissor daquela cultura específica que somos nós. O jornal pretende ser assim, a cara do lugar, né? A cara da APA, com as coisas boas e ruins que fazem parte. Nós trabalhamos a questão da educação de acordo aos usos dos recursos e mostrando os caminhos que devem seguir para criar uma nova relação, uma relação harmônica entre o homem e a natureza. Uma forma de respeito. Estamos começando mais um programa Encantos da Lagoa. Um programa feito para você que acredita na força da natureza. Pelas estradas interiores, nosso olhar volta-se à figura tradicional do pequeno agricultor, trabalhador das roças de cacau, cavaleiro. Fazendas centenárias recordam os anos de ouro do cacau e conservam extensas zonas agroflorestais. A pecuária e outras culturas estão presentes de forma complementar. Reservas particulares, como a Corumbá e a Pepique, preservam remanescentes da Mata Atlântica, com a maior variedade de espécies lenhosas em todo o mundo. De Ribeira das Pedras e Vila Olímpio são as únicas que não estão situadas às margens do rio ou lagoa. Seguindo pelo litoral, temos um trecho da rodovia Ilhéus-Itacaré numa zona de transição florestal para Restinga, com muitos lagos e os coqueirais na praia. Uma estrada vicinal dá acesso ao Centro de Informações Turísticas e Ambientais e também sede da APA, de onde partimos para a Lagoa Encantada pelo rio ou por terra. Venha conosco pela Trilha Náutica. Você é nosso visitante especial da atividade Turismo Pesquisa, que orienta a visitação para a percepção ambiental e a reflexão. E aí vocês observam como ainda é conservado a mata ribeirinha desse canal.
Então a nossa preocupação é a quantidade de barcos que vão passar por aqui. A primeira vila às margens do rio Almada é a sede do distrito de Aritaguá. Moro aqui há 52 anos. E as coisas aqui eram muito melhor, porque antigamente tinha trabalho, hoje não tem. Todo mundo trabalhava, eu mesmo vendia aí na estação muito, quando tinha a estrada de ferro. Ganhava meu dinheiro mais fácil. Sou conselheiro da APA, da Lagoa Encantada, em Aritaguá. E gostaria muito da gente poder se unir com a comunidade, para a gente poder gerar emprego, união e tratar de assuntos do rio Almada, porque esse rio merece muito respeito, né? É da onde a pessoa tira muito alimento, são meio de transporte. Subindo o rio, começamos a conhecer os costumes e tradições seculares das comunidades. Eu salve de casa santa, onde Deus fez a morada, onde mora o calizbente, a hosta consagrada. A Lagoa Encantada só foi uma vez. E lá é meio que o mar. Ô, lindas garças, o que veio fazer aqui? Viemos de Portugal visitar nosso Brasil. Viemos de Portugal visitar nosso Brasil. É importante que se faça um resgate cultural. A gente mantém, atualiza e mantém viva aquela qualidade e aquela lembrança do que foi o antigamente. O passeio revela aos poucos a integração das comunidades ribeirinhas com o meio aquático. A pesca beneficia mais de 3 mil moradores. O naré, o piau, a traíra, tem o rubalo também, tem o cambriaçu. O rio ajuda muito e a gente precisa. O pescador artesanal, canoeiro por excelência, domina a paisagem. Sambaituba, a maior vila da APA, é uma referência cultural e parada obrigatória na trilha náutica para a lagoa. Nós tivemos um curso de reciclagem, flores em plástico, garrafa plástica. Nós trabalhamos com plástico, corda, cipó, madeira, bambu, coco. Usamos também buzos, sementes. Nosso grande objetivo é chegar a construir um centro e ficar ali um núcleo do artesanato aqui da região de Sambaituba. Hora do almoço. E as comunidades revelam uma de suas principais atrações, a culinária típica composta de mariscos e peixes. Diz a novela, Renata, que eu era um maestro. Na novela eu era um maestro, mas eu não sou mais maestro, eu sou, né, um professor que ensina essas jovens, né? Bumba meu boi de Oreco, Aurelino Alves Galdino. Bumba meu boi. Eu digo, rapaz, eu não aguento com isso não, que eu não tenho cultura para isso. Eu não sei ler, rapaz. Aurelino, vamos fazer um terno aí. Fazer. Como é que nós vamos fazer? Ele disse, você que sabe cantar isso aí, vai. Nunca gostei de vaquejada. Agora, sou vaqueiro desse boi aí eu sou vaqueiro. Eu sou vaqueiro, eu sou condenador, eu sou tudo. E sou o chefe aí dentro.